Se eu tô um dia assim no Shopping Sense, né? Dando aquele rolézis. Aí chega uma menina. Nossa, eu adoro você. Suas músicas são demais. Eu falei, que maravilha. Ai, até minha mãe te ama. Eu falei, nossa, o negócio é sério mesmo, né? Aí vem a mãe. Ai, como nós te amamos. Seu pai, adoramos. Seu pai, que maravilha. Eu gosto da família toda. Que legal. Ai, me dá um autógrafo. Aí a mãe viu uma loja de disco assim na frente. Falou pra filha. Não, filha, para. Um papel não que a gente vai perder. Vai ali, compra um disco dele rapidinho pra mim. Ai, você calma aí. Eu falei, claro, que maravilha. Nossa, é sério nunca me mesmo. Senti tão valorizado. Vai, Roberto Carlos. Vai, vai que tu vai ver. Daqui a pouco chega a menina, eu pego o CD assim, quando eu olho assim, eu falei, é mesmo? Você tem certeza? Não, é, adoramos todas essas músicas. Falei, que maravilha. Me dá caneta, qual é o seu nome? Tá um, eu, tá um beijo do Simoninha, te amamos. Meteu o Simoninha, porra, cara. A menina meteu o Simoninha em mim. Aí eu peguei o telefone, Simoninha, o negócio é o seguinte, hein? Não vou pedir comissão, não, mas acabei de vender um disco seu, autografei a porra. Não.